Se você acha que tem uma boa ideia, publique-a. Não tenha medo de cometer um erro. Erros não prejudicam a ciência, pois há muitas pessoas inteligentes lá fora que identificarão de imediato qualquer erro e corrigirão. Você só estará fazendo papel de palhaço e isso não é um problema, exceto para o seu orgulho. Se por acaso for uma boa ideia, contudo, e você não publicar, a ciência pode perder. Olá, todo mundo. Vou falar mais um pouquinho de física, né? Mais o de meu aqui que eu tô postando. E dessa vez, para fazer mais uma recomendação de livro, né? Para você que gosta, né, de livros com temática científica, que é o livro Tolices Brilhantes, né, do Mário Livio, que é um astrofísico romeno. Caso você se interesse pelo livro, eu vou deixar na descrição um link para você encontrá-lo. A ideia do livro é bem expressa no título, né? Existem nomes na história relacionados à ciência que nós tratamos como sinônimo de genialidade. Quando nós pensamos no Einstein, por exemplo, né, logo nos vem em mente a relatividade, que foi uma tremenda revolução para a física, né, ou pode vir à cabeça, por exemplo, também efeito fotoelétrico, que foi o que ele ganhou o prêmio Nobel, ou até mesmo a descrição do efeito browniano, enfim. O Einstein é um nome, né, um exemplo de nome na ciência, que sempre que a gente pensa nele, a gente normalmente coloca ele ali como sinônimo de uma genialidade absoluta. Porém, todos os cientistas são seres humanos e, por conta disso, são suscetíveis aos erros. Não só suscetíveis a erros, como grandes nomes da ciência também erraram enquanto estavam tentando ali provocar algum avanço no conhecimento científico. Quem trabalha na fronteira do conhecimento sempre tem à sua frente uma região completamente desconhecida. E cabe a cada um, né, usar os mecanismos que tem a seu dispor para tentar clarear um pouquinho e aumentar a nossa caixinha, né, de conhecimento na ciência. Só que muitas vezes a gente lembra somente dos feitos positivos de alguns cientistas e esquece, né, que eles cometeram diversos erros ao longo de sua trajetória. O autor do livro, né, nessa obra, decidiu escolher 5 cientistas. O primeiro deles, Charles Darwin, relacionado ali à teoria evolutiva. O segundo, William Thomson, né, também conhecido como Lord Kelvin, que teve ali trabalhos bem importantes na eletrodinâmica e na termodinâmica, né, na física. O Linus Pauling, que ganhou 2 Nobéis, sendo um deles, né, o de química, pelo estudo ali da natureza, né, das ligações químicas, que acabou culminando, né, na descrição da estrutura das proteínas. Fred Hoyle, que foi um dos físicos que descreveu os processos nos quais os elementos pesados são sintetizados no interior de estrelas, né, e como é que todos os elementos pesados no universo estariam relacionados, né, teriam sido feitos ali no interior de estrelas. E o Albert Einstein, eu acho que dispensa apresentações. O livro aqui tem o seguinte formato. O primeiro autor, ele introduz quem são esses nomes na ciência, né, para caso você não esteja muito familiarizado com eles, né, depois, né, de construir ali a imagem do cientista, né, e por que ele foi relevante na sua área de pesquisa, né, na sua área de conhecimento, ele comenta sobre um dos erros bem proeminentes, né, ali durante a sua trajetória. Os erros que o autor decide tratar aqui no livro foram, no caso do Darwin, que na época ele não percebeu que a noção de hereditariedade vigente, né, que hoje nós sabemos que está errada, ela invalidava o seu trabalho sobre descendência com modificação por meio da seleção natural, além de que o mecanismo que o Darwin propôs para a hereditariedade, né, chamado pangênese, estava totalmente equivocado. No caso do Kelvin, que por meio de argumentos termodinâmicos, ele calculou a idade da Terra, mas chegou que ela não deveria ser mais velha do que 100 milhões de anos. No caso do Pauling, a sua proposta, né, para como era a estrutura do DNA, que além de apresentar diversos erros, tinha problemas de química básica. No caso do Hoyle, de ter sido completamente contrário à teoria do Big Bang, propondo inclusive um modelinho para unir para o universo e sua expansão, que eram completamente equivocados. E no caso do Einstein, tentando adequar a relatividade geral às suas convicções pessoais, né, de que o universo não poderia estar expandindo, e, portanto, né, acrescentou um termo na equação da relatividade geral, chamada constante cosmológica, que freava a expansão do universo. Uma coisa importante a se comentar do livro é que o autor não cita esses erros desses cientistas com um tom de menosprezo. A ideia do livro é mostrar que até mesmo os grandes nomes, sinônimos de genialidade em suas áreas, também erram. E o legal é que o autor, ele trata desses erros, né, tentando buscar também uma origem para eles. A ideia é analisar os erros para que eles não sejam cometidos novamente. E nem todos os erros que o autor cita estão ali por uma questão do conteúdo científico. Por exemplo, o Kelvin nunca conseguiria calcular a idade da Terra corretamente, porque ele usou argumentos termodinâmicos e ele não conhecia na época, né, na época que ele fez esse cálculo, não se sabia, não se conheciam as reações nucleares que liberavam energia e que existem no centro da Terra. Então Kelvin nunca conseguiria chegar na idade correta, porque ele não conhecia esse mecanismo. Só que o Kelvin foi um físico que, a partir de um momento da vida dele,
começou a ser contrário a qualquer avanço científico que o contrariasse. Por isso que ele está no livro, e não simplesmente pelo erro de cálculo. É por isso que eu acho que a forma com que o autor trata os erros é bem interessante e bem educativa. Ele não só fala os erros, como contextualiza, né? Coloca ali o momento que esses erros foram colocados, e todos os entornos, né? Para ter uma noção, né? Se a pessoa também era cabeça dura com relação aos seus erros. O autor também tenta ser um pouquinho histórico, né? Ele inclusive busca algumas cartas trocadas entre alguns cientistas, né? No caso, envolvendo aqui os que ele cita, para poder embasar historicamente mais o relato e não ficar só uma exposição de erros, e sim contextualizar tudo. E algumas dessas cartas que o autor encontra para poder embasar o livro, tem alguns comentários bem interessantes, como por exemplo que, muito provavelmente, você já deve ter ouvido falar que o Einstein falou, né, que essa adição da constante cosmológica na relatividade para frear a expansão foi a maior mancada da vida dele. Só que, muito provavelmente, pelos relatos que se tem, o Einstein nunca deu essa ênfase para esse erro dele, ele nunca falou que foi a maior mancada da vida dele. Então o autor engrandece até pontos que não são necessariamente ligados ao erro. Ele também comenta levemente aquelas controvérsias, né, envolvendo ali a descoberta da estrutura do DNA, de que o Watson e o Crick não teriam dado, né, o crédito suficiente para Franklin, para Rosalind Franklin, que teria sido uma das principais, né, descobridoras também da estrutura em dupla hélice. Então, assim, o autor coloca muita discussão, é bem interessante, o livro vale a pena demais. E apesar de todos os erros que o livro comenta, no momento que o autor, né, tenta ali contextualizar e justificar os possíveis erros do Pauling, né, na descrição ali da estrutura do DNA, ele cita um trecho que o próprio Pauling escreveu numa carta para um aluno, que para mim é um dos grandes motivos que errar na ciência não é demérito e faz parte do conhecimento científico. A frase é essa daqui: se você acha que tem uma boa ideia, publique-a. Não tenha medo de cometer um erro. Erros não prejudicam a ciência, pois há muitas pessoas inteligentes lá fora que identificarão de imediato qualquer erro e corrigirão. Você só estará fazendo papel de palhaço e isso não é um problema, exceto para o seu orgulho. Se por acaso for uma boa ideia, contudo, e você não publicar, a ciência pode perder. A pegada do livro é exatamente essa: relembrar os erros não com demérito, mas sim para que eles não sejam cometidos novamente. Bom, se você gostou, não deixe de dar o seu gostei, certo? Se inscreva no canal e não deixe de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Se você se interessou pelo livro, não se esqueça, na descrição tem um link para você poder adquiri-lo. E claro, compartilhe com seus amiguinhos esse vídeo e comente aqui suas impressões do vídeo. Gostou ou não gostou? Quer mais recomendações de livro? Quero ouvir suas opiniões. No mais, obrigado a você que ficou até aqui e até o próximo vídeo.